Vamos preparar picadinho de carne com abóbora. Com todos os ingredientes já separados e cortados, eu iniciei levando para a panela de pressão um fio de óleo. Em seguida, adicionei 1 kg de ponta de alcatra cortados em cubos. Adicionei tempero alho e cebola, uma cebola roxa cortada em rodelas, tempero baiano, páprica doce, tempero Ana Maria para a carne, misturei e deixei refogando. Feito isso, adicionei tomate, sal, 500 ml de água e levei para a pressão durante 15 minutos. Após isso, adicionei as abóboras cortadas em cubos, misturei, adicionei um pouco de coentro e levei para a pressão por mais 10 minutos. Após isso, finalizei com coentro e está pronto. Depois só foi saborear. E aí, o que vocês acharam? Se gostou, curte, comenta e compartilha.